Chegou o momento de você comprar a sua moto 0 km, com condições imperdíveis. Chegue na frente, na Triplo Yamaha Fazer 2012, com painel digital e injeção eletrônica, lanterna de LED, freio a disco traseiro, a moto bicampeã melhor negócio. Confira também a Factor YBR 125, economia comprovada e maior conforto. Yamaha, comprovadamente a mais avançada tecnologia com muita qualidade. Aproveite as melhores promoções e condições do mercado e saia com a sua Yamaha 0 km tirando onda por aí. Triplo Yamaha.